Olá! Saudade de estar aqui com vocês no Correio Longo-Nogueirense com um vídeo novo. Eu, Alexandre Castanheira, para o nosso Papo Reto. Medo. Tá todo mundo vivendo com medo, um pânico se alastrou. Todos os cantos, em todos os lugares. Covid, política, vacina, Bolsonaro, Dória. Putz, o que é, hein? O que é? Nós estamos vivendo, hein? Alguém sabe? Alguém pode falar de certeza absoluta? Tô vendo meus amigos, né? Que eu sou um cara de 56 anos de idade. Eu tenho muito amigo na minha idade, na minha faixa de idade, que começaram comércio, que começaram algum negócio junto comigo e que estavam estabilizados e que estavam estruturados, como eu, sabe? Venho estabilizado, estruturado e que estou hoje morrendo de medo porque a economia está me fechando, está me ferrando. Eu não sei mais onde é que eu vou, até quando eu vou aguentar. A verdade é essa, até quando eu vou aguentar. Tinha alguns projetos construindo, edificando, melhorando. Já tive que encerrar algum deles. E agora, por último, eu estou com ter que parar uma construção que eu estou fazendo. Vou ter que parar. Porque eu estou com medo. Eu não sei o que vai dar. E eu tô vendo meus amigos quebrados, vendendo as coisas que construíram com muita luta, com muito suor, mandando funcionários embora, sabe? Desesperados, porque vai chegar agora a folha de pagamento no começo do mês. Eu tenho dois amigos que me ligaram chorando ontem, que não conseguiram juntar o dinheiro e não sabem como é que vão fazer. Eu acredito muito que medo nada mais é do que falta de fé. Eu tenho um Deus grandão, eu tenho um Deus misericordioso. Eu estou passando alguns momentos delicados. E se eu não tivesse essa minha fé, se eu não tivesse esse meu contato consciente com Deus, eu não sei o que seria de mim. Porque eu nunca fiz tanta entrega de várias situações na minha vida ao mesmo tempo na mão de Deus. Eu sei que o tempo de Deus é diferente do meu. O relógio dele é diferente do meu. E eu tenho que sofrer as demoras de Deus. Ser sério, ser empresa séria, ser empresa transparente, ser empresa que legalista, que paga seus impostos, que faz a coisa do jeito que manda. Hoje no Brasil é praticamente impossível, mas eu tenho conseguido me manter. Não sei até quando, mas eu tenho conseguido me manter. E tenho a consciência de tudo que está em minha volta, de tudo que eu conquistei, de tudo que eu faço, foi Deus quem permitiu. Foi Deus que me deu. Então, se tiver que acabar também, vai acabar. Vai acabar. E foi Deus quem permitiu. Eu tô aqui de cabeça erguida, com o coração aberto, muita vontade de trabalhar, mas com medo. E toda vez que eu falo essa palavrinha, eu lembro que eu tenho um Deus grandioso. E aí eu vou superando, eu vou vencendo, um dia de cada vez. Um momento atrás do outro. Com calma, paciência, aprendendo a sofrer as demoras de Deus. Que Deus abençoe a todos vocês.